são 12 horas e 23 minutos. Para você que está aí do outro lado, solta essa sirene aí, Gesiel, porque um homem foi estrangulado e morto dentro da própria casa no Armando Mendes, zona leste da cidade. Vamos ver agora aqui na tela. O corpo de Alexandre Pereira Araújo, de 33 anos, foi encontrado por volta de 12h30. A vítima estava nua e com um fio do aparelho de DVD enrolado no pescoço. Aí quando o amigo dele abriu a porta do quarto e começou a gritar, a dona Vana mataram o Alexandre. A polícia trabalha com a hipótese de latrocínio, pois a casa estava revirada. Foi removido alguns objetos lá da vítima, né? As imagens registradas por uma das câmeras de um vizinho podem ajudar nas investigações. O crime deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Eu acho, sinceramente, que foi só para disfarçar que reviraram tudo, viu? Porque eu tenho a impressão que esse homem aí, isso aí não foi negócio de latrocínio, não. Isso foi para disfarçar. São 12h24, antes da gente terminar o programa, eu tenho mais uma dica para dar para você rapidinho. Você que tá aí do outro lado, fique ligado e vem aqui comigo, porque essa dica é show de bola, hein? Vem cá. Tá querendo perder peso? Então perca 5 quilos ou mais e comece o verão em forma com o Lipomax Plus associado ao Lipomax Shake. Dá uma olhadinha aí no depoimento. Ah, eu passei por um período bem difícil da minha vida e acabei engordando muito. E eu comecei a ficar desesperada, assim, sem saber o que fazer. E eu nunca fui de fazer academia, também tentei várias dietas e nada. Aí uma amiga apresentou pra mim o Lipomax. Então eu comecei tomando os comprimidos antes das refeições e fui perdendo peso sem perceber, quase 10 quilos. Então o Lipomax pra mim foi um achado. Viu só? Lipomax funciona mesmo. Os comprimidos de Lipomax Plus agem no controle e redução do apetite, na eliminação da gordura abdominal e no funcionamento do intestino, ajudando na redução do peso. E para emagrecer ainda mais, substitua uma das refeições por Lipomax Shake. Lipomax Shake é prático, vem em sachê, assim como eu estou te mostrando aqui, olha, e já possui leite. Basta adicionar água. A linha Lipomax você encontra em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. A linha Lipomax tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. Não aceite outro. 12 horas e 26 minutos para encerrar o programa. A gente vai trazer uma notícia para você que gosta de pular de paraquedas aí. Tome cuidado com o tempo, porque um paraquedista caiu por conta da ventania de sábado na Avenida Darcy Vargas e ficou, caiu na árvore. Olha só, ele foi levado por causa do mau tempo aí para essa árvore, ficou preso aí na árvore. Essa aí é uma parte, é um trecho ali do SIGS, do zoológico. A gente foi lá ontem com a família, tava todo mundo olhando a árvore que o paraquedista tinha caído aí, porque foi o chamariz, viu? Graças a Deus não aconteceu nada, ele tá bem, foi só um susto. Quem tiver que descer de paraquedas, se jogar de paraquedas aí, que eu acho um perigo danado, tome cuidado com o tempo, porque o mau tempo dá nisso. Pra você que tá aí acompanhando a gente, muito obrigada pela audiência, são 12h27, até amanhã, meu povo. Tchau!